Boa tarde, minha gente. Hoje o vídeo de hoje é um vídeo mostrando um pouco do final de semana, do feito, o final da tarde, né? Hoje é terça-feira, já de à tarde. Aí, hoje a trabalhada que eu fiz, eu tô aqui sozinho, e meu pai já botou a cerâmica daqui do quarto, do banheiro. Eu tô começando a colocar o forro. Já tá ali, eu botei, vai ser um banheiro mais diferenciado esse, mais bonito. Quando ele terminar, que eu vou mostrar. Eu vou deixar ele com o derradeiro. Ele. Aqui eu tô colocando a vassoura. Eu não terminei também, eu tô sozinho, mas chegou um hóspede, né? Aí eu fiquei para dar assistência. Aí não trabalhei muito não, só trabalhei só de manhã até umas 9 horas, foi, né? Aí. Aqui as portas, né, para colocar. Para beber pouquinho. Aí deu problema no carro dele, aí fomos ajeitar a Índia, não tava gerando o carro. Aí fui levar para a rainha, passei o dia todinho com ele. Aí deu uma saída, fui lá visitar a Lúcia lá em cima. Aqui eu já comprei as portas também, já comprei. Essa semana vai ser uma semana que seria bem corrida para mim, porque o Antônio, na parte dessa parte aqui, tá trabalhando a meu irmão Rubi, tá levando as paredes lá. Ela está fazendo um quarto na casa dele. A Arnaldo está trabalhando no primo dele, que é Jadir. Aí está só eu. Vou me virar nos 30 da manhã, eu e Zé Barriga. E eu chamar o filho dele, para me ajudar, pelo menos entregando as folhas de PVC, para ver se amanhã eu coloco o forro e dou o começo nas outras coisas. Não sei se vai dar certo, tempo, né? Mas eu quero ver, pelo menos, deixar forrado amanhã. Que é para sexta-feira eu deixar pronto esse quarto aqui. É, pregado porto, todo forro, né, pintar, né, diz que tá só no cal, instalação de energia. Tá faltando encanação, eu já fiz, para nós de fato colocar as coisas no lugar, que nem o assentar, chuveiro, pia, tá faltando. Isso aí eu tenho de, essa semana, ver se eu consigo terminar. Mas se Deus quiser, termino. E aqui o pessoal tava me perguntando sobre os meus ganchos. Porque nasceu um gocinho, daquela turma todinha. Só tinha seis ovos, né? Seis ovos, era. Só nasceu esse ali, ó. Tá aqui, chega. A gente acha que foi porque choveu, não foi, Edson? Eu acho que não, né? Não sei não. Não, não tinha nascido. Essa dali, ó. Só tem aquele. Chega, né? E aquele pato que eu ganhei, um menino de Surubim perguntou a eu se tinha. Chocou 10 ovos. Aí tava ali, eu mostrei até no vídeo, vocês viram eu achando o ninho, o né? Ninho, né? Era essa pata aqui. Mas só que eu fui olhar e os bichos comeram os ovos. Não sei que bicho foi. A gente acha que fosse cachorro, né? Eu não sei não, porque ele tava dentro d'água. Pela ali, eu não sei se é um tiú, que tem um tiú aqui. E ontem mesmo estava andando para cima e para baixo, ele gosta muito de ovo. E pode ser outro bicho também, não sei nem que bicho foi. Sei que fui olhar, tá só as cascas. E ela saiu do ninho, aí não tá mais não lá. Ela tá aqui, ela sozinha, mas logo ela põe de novo. Ela vai, foi e vai, vai. Ali, ó, é o galho que o menino de Surubim também me deu, ó, foi. Como ele está. Isso aqui. Uhum. Esse aqui, ele me deu esse paturi, com essa, é um casal de paturi, que é esse e esse. Esses outros é marreco do pequi, esses brancos. Os brancos. Só que eles estão cruzando com ela, com esse daqui. Eu vejo, por isso que eu estava vendo que saísse a ninhada, para eu ver que bicho que é essa. Minha gente, continuando aqui o vídeo, que eu estava mostrando ali os patos e o começo da minha casa, do outro quarto. Agora vieram aqui a turma. Para me ajudar a colocar o pisca-pisca aqui na casinha da lagoa. Eu tenho comprado dois pisca-pisca para enfeitar aqui a casinha aqui dentro da lagoa. Como é tempo de Natal, né? Domingo de Jesus, a gente vem a iluminar aqui a casinha. Aí veio Dona Francisca aqui, ó. É minha seguidora. E de mim e do pessoal daqui. Veio de Campina Grande. Mais uma pessoa de Campina Grande, que já vinha bastante gente de lá. Eu agradeço todo mundo de Campina Grande, um abraço bem forte para todos vocês. Bairro Zé Pinheiro, né? É do bairro Zé Pinheiro, né? Dona Francisca é de lá. Veio ela, veio Valdelice, que veio de lá também, que é filha de Dona Francisca.
Valéria. A Valéria é outra filha também, que está aqui me ajudando a fazer aqui. Tudo junto misturado. Ah, então tudo junto misturado. Da hora, e aqui da hora. O... Elenil. Elenil. E Elenil também está me ajudando ali. Que é o genro de Dona Francisca, né? É. Que é casado com a... Valéria. Com a Valéria lá, com a de blusa amarela. Aí estamos aqui, vieram, chegaram ontem aqui, aí passaram ontem da tarde, não vem? E tudo muito bom, tudo muito lindo. E a gente vai voltar, se assim Jesus permitir, para o ano, se Deus quiser. Verdade. Vamos voltar com a turma maior. A família toda, a turma do pandeiro, né? É, vou aumentar a pousada que vai vir pandeirista, a minha irmã, meus e mais dois filhos. Tá vendo, gente? Graças a Deus, o pessoal tá vindo. E eu posso agradecer a cada um deles que já vieram, que nem hoje, ontem mesmo saiu daqui o seu esqueci o nome do meu cantor. Humberto. Ô, Humberto, me desculpa aí, mas que é número um, que é o primeiro, que é Humberto, que você disse. Você me deixou aqui a gente com muita... Foi muita três salvada. Dias de show ao vivo aqui na pousada. E você fez eu chorar naquela música que você me acabou. Que é... Eu lembrei de meu pai e a gente também estava brincando. Aí eu agradeço a você que veio para cá, como muita gente também. Cássio, Carlos, também que está vindo, né, Ana? É, seu Carlos é do Recife, ele já veio uma vez, né? E já remarcou de novo. Está chegando para vir também. E outra pessoa que fez até uma carteira de artesanato que ele embolou, o esquema lá, bem bonito. E cada um de vocês que vieram, eu agradeço. E a mulher que quer trabalhar, e eu estou empaiando, conversando demais. E vamos que vamos, deixar bem bonito aqui a casinha. Daqui a gente ligar, daqui um pouco a gente ligar, né? O pisca-pisca, que vai, ela vai transformar de palhaço aqui. Mas não vem com a roupa, não, não vem? Não vem equipada, não. Ela se enfeita. Ela se veste de palhaço e anima festas infantis, né? Muito bacana, ela mostrou os vídeos. Só que ela lá, não trouxe a roupa de palhaço, não. Tem a Dona Francisca aqui, eu estava no vídeo mostrando também ela dançando. Aqui. Hoje ela está meio cismada, mas logo ela vai começar a dançar aqui na pousada. Eu só danço às escondidas. Pessoal muito animado, gente, pessoal de Campinas. Graças a Deus, está tudo ok, junto e misturado, não? Da hora. Graças a Deus, todos que já vieram para a pousada gostam e saem com o intuito de voltar, né? E recomenda também, graças a Deus, né? E vamos cuidar. Comida de primeira qualidade. Obrigada. Para quem está fazendo dieta, sai da dieta tranquila, não é? É verdade. Olha, minha gente, aí como ficou chique. Aí, todo alunado já, piscando e o pessoal olhando. Bora pra cá, Valdenice. Bora, Valéria. Bora, Dona Francisca. Bora, Leonido. Olha, gente, é porque ainda tá claro, mas mais tarde né, vai estar mais bonito. Vai ficar bem arretadozinho aqui. A casa, aí o presépio, né, Ana? Vindo aqui. Você sabe quanto é essa mulher aqui, esse ouro 18, isso aqui, nova, jovem, desse jeito, mas não é nada de jovem não. Tá começando a vida dela agora, não, Dona Francisca? Todo mundo aí, ó, vê uma pessoa dessa aqui, andando mais eu aqui, já com um bocado de idade aí, né? Pode dizer, 80. Tem 80 anos, minha gente. Olha, 80 anos, tá da minha idade aqui, olhando aqui, eu disse, eita meu velhinho, será que o velho tá acabado aqui, dona Francisca? Olha, minha gente, aqui, que coisa linda, 80 anos, a mesma cara da minha mãe, eu tava até mostrando aí, até Tânia tava dizendo, eita, mas mesma coisa de Dona Geralda. Se vocês verem a foto dela, da minha mãe ali, eu vou até mostrar, para você ver que ela parece. Quando eu vi ela, eu relembrei dela, da minha mãe, até que eu disse, não, está parecendo com minha mãe. E a minha mãe agora, com 80 anos, que é o filho dela, com essa colatina. Mãe do coração. É, do coração. Gente, olha a casinha da lagoa, gente, como ficou linda, olha. Lá. Meu amigo vem de novo, que é o alicate, já tinha esquecido de deixar lá. Então, aqui, vou mostrar aqui só a foto da mamãe, né, Ana? Vou mostrar a foto aqui, vamos olhar a foto da minha mãe. Aqui é os pais de Edson, é né? Que é aqui, essa foto é antiga. É foto antiga, foi feita, eu botei ela aqui no, nesse bando, no, sem qualidade, né? Mas ela tem o mesmo formato redondinho, o rosto dela, né?
É o cabelo assim cachado, né? O roxo redondinho. E esse aí era meu velho amigo pai. Por isso que quando cantou, o Colota chorou. Foi. Eu vi chorar. E valeu, Magenta. Aí até o próximo vídeo aí, se Deus quiser. Se Deus quiser. Todo mundo junto e misturado, né? Todo mundo junto e misturado. E muito bom estar aqui. É. Um prazer enorme. Foi um sonho que a gente realizou da nossa vida. Vem olhar. Está aqui a foto. Olha aqui, do Tchego. Olha tu. Mamãe. Ela aqui, eu acho que era o peito assim, porque ela tinha o rosto redondinho, gostava de usar cabelo cachado, que nem o seu, e na mesma altura, mesmo. E aí, minha gente, tá aí, ó, minha foto da minha mãe, e mesmo. A foto dela aqui, de Dona Francisca. Gente fina, veio de lá de Campina Grande, mais filha, e que Deus abençoe ela cada vez mais, que dê mais anos de vida para vir aqui. Passar uns tempos com a gente. Se Deus quiser, para o ano. Se Deus quiser, né? Valeu, Maria. Tchau. Todo mundo junto e misturado, né? Sem máscara.